morreu no início da noite de quinta-feira devido a uma parada cardiorrespiratória o ex-vereador de Porto Alegre, Jaques Machado. Jacão, como era carinhosamente chamado, tinha 74 anos e estava internado desde segunda-feira no Hospital Conceição. Ele era diabético e já havia sofrido um acidente vascular cerebral. Jaques foi eleito vereador de Porto Alegre pelo PDT em 1988. Com trajetória no Carnaval de Porto Alegre, ele chegou a ser presidente de honra da Impérios da Zona Norte, onde foi realizado o velório nesta tarde. Jacão deixa um casal de filhos e dois netos.